Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Belegar aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente pegou o cara com oito picos, né? Depois de uma longa viagem. E agora temos aqui um problema para lidar com o Gringor, que é aparentemente a facção de orc que está mais forte aqui, né? E as outras estão bem pequenas. Então, eu vou começar aqui. Não alcança ele aqui, né? Infelizmente. Mesmo sem ele conseguir enxergar meu exército, ele conseguiu prever um caminho que ele não seja alcançado. É realmente impressionante. Vamos fazer o seguinte: eu vou vir até aqui, ó. E fazer uma emboscada. Vai ver, ele vem pra cima do sofrimento de Valaia aqui. A gente consegue pegar ele de surpresa. Essa mina da Pedra Amarga, provavelmente eu vou perder ela, então eu vou até deixar. Não, na verdade, não vou construir, não. Vai que eles desistem, né? Não pode pegar mais um guerreiro, não, vocês, se der tempo. Mata essa rebelião aqui. Ok. Aqui não tem rebelião nenhuma, excelente. Cara aqui na Ornn também tá tudo de boa. Tá, cara aqui Beholder, deixa eu melhorando aqui os. São dos patrulheiros. Ok, aqui essa minha província aqui praticamente vai ser uma. Ela é a minha província a oeste, que vai ser a província do recrutamento. Obviamente eu vou construir tudo em Karkiazor, né? Acho que dá. Aqui falta construir dois, três, quatro. Quatro construções, eu tenho quatro espaços. Então tá tudo certo. E também vou fazer encara com oito picos, né? Que são quatro cidades no caso. Depois eu vou comprar a Dringorra Casa aqui dos nossos amiguinhos anões de cara que é azul. Mas por enquanto. Eu até poderia fazer confederação com eles agora, mas não é do meu interesse fazer isso neste momento. No momento tem que aproveitar que eles estão aqui para atrapalhar os orcs junto comigo. Bom, já que você tá tão rico aí, né, velho? Pronto. Agora temos visão aí dos exércitos dele. Vai me dar uma força. E passemos o turno. Então hoje a gente vai continuar falando sobre as guerras do caos, né? Que eu estava falando na última parte. O mago dos elfos nobres, Teclas e seus companheiros se juntaram a Magnus durante a marcha ao norte e o ajudaram com seus conselhos e magia e também treinaram alguns dos magos imperiais sobre como usar magia para defender seus irmãos. Depois que eles souberam da queda de Prague, anões sob o alto rei Aurixson de Karazakarak, apesar de estarem sitiados pelas forças do caos e pelos peleverdes, juntaram-se ao Tzar na cidade de Kislev. O primeiro assalto das forças do caos, composto principalmente por uma esfera, expulsou os defensores de Kislev de suas defesas externas e atrás das muralhas da cidade. O Azag veio atacar aí. Sim, talvez até daria pra bater nele, mas eu não vou conseguir matar o Azag, né? Esse que é o problema. Ah, deixa eles pegar, vai. Olha o tanto de vida que o Azag perdeu. Talvez até daria pra defender. Vai aparecer um Rancor agora pra destruir o exército do Azag. Foi a determinação impassível dos anões que impediu que as hordas de uma esfera invadissem os portões da cidade. Quando as hordas do caos se prepararam para um segundo ataque, foram atingidas na retaguarda pelas forças combinadas das tropas imperiais de Magnus e pelo devastador ataque mágico de Teclas. O campeão do caos, Azavar Kul, dividiu suas forças e enviou uma para atacar a cidade e outra para combater o exército imperial. Os imperiais conseguiram derrotar as tropas da horda lançadas contra eles com o apoio mágico de Teclas. Mas as forças do caos eram grandes demais para serem completamente destruídas e acabaram se reorganizando e conseguiram empurrar o exército imperial para a defensiva, mantendo-a longe do alívio da cidade. O mago dos elfos nobres, Irtli, foi morto por um guardião dos segredos. Nas muralhas da cidade, a batalha entre as forças do caos e o exército de ajuda imperial foi vista pelos defensores de Kislev. 300 anões saíram dos portões da cidade em uma tentativa de tentar alcançar as forças de socorro do Império, mas eles foram espancados de volta. Apenas metade dos anões retornou à capital de Kislev sitiada, quando parecia que toda a esperança estava perdida para os defensores da cidade. Observando o inimigo subitamente quebrado pela aparição dos reforços imperiais, Magnus incitou seus homens a um último esforço hercúleo para aliviar a cidade. Vendo as forças da Ordem ganharem algum impulso, os portões de Kislev foram abertos e os Kislevitas e seus aliados, anões, se espalharam para bater no exército do caos de outro flanco.
Presos entre três ofensivas separadas por todos os lados, as forças do caos perderam toda a disciplina, servindo como uma massa a ser cortada onde estavam. Enquanto Magnus se preparava para liderar outra carga, uma voz avisou de uma fera em forma humana se aproximando. O líder inimigo, Azavar Kul, o Escolhido Eterno, desafiaram o campeão de Sigmar ao combate individual, como um teste de poder entre seus respectivos deuses. Ah, o Espera Estrigos aí, que tá sem cidade. Provavelmente vão pegar essa cara de Tommen aqui pra eles. Essa rebelião vai cancelar meu recrutamento. Tá, pilharam meu povoado lá, né? O Azag. Apareceu um rancor aqui pra pegar a mina da Pedra Amarga que tomaram de mim e derrotar o Azag que pilhou minha cidade. Esse aqui eu já li também. Vamos pegar aqui os três guerreiros anões. Coloca presença inspiradora. É que onde não vai cair não, velho. Mesmo com o meu exército machucado, dá pra gente brigar com os três exércitos do Gringor aqui. Que ele pode jogar em cima da gente. Aqui em cara com 8 picos, eu vou colocar negócio pra recrutar catapulta. Começar a melhorar aí o recrutamento. Então, eu vou colocar o Berlegar aqui na frente já, sem medo. O que que eu vou ter medo? De Grub e Urk. Cara que Behufter ganha moral aí, caso precise alguma hora. Ok. Tem um exército cheio aqui do Urzeg junto com o A ainda. Esse vai ser um problema. Eu queria muito ir pegar Penhasco Negro enquanto eles estavam fora, mas não posso deixar esse cara aqui pegando todas as cidades que eu estou conquistando, né? Senão vai ficar gerando rancor sem parar. Então eu vou reconquistar essa província aqui, destruir os exércitos, aí até eles montarem um aqui, dá tempo pra gente estabilizar a província inteira e marchar para Penhasco Negro. Tem que reforçar a cara com 8 picos aqui rapidamente também, principalmente o sovimento de Valai aqui na real, porque não tem muralha, né, e a guarnição tá fraca. Mas passemos o turno. Espero que tenha algum agente de orc aí pra eu fazer o rancor, viu? Após um incrível conflito de grande magnitude, Magnus finalmente triunfou, desarmando Kul e derrubando-o no chão. Depois de remover seu capacete, Azavar admitiu a derrota, dizendo que ele havia falhado com os deuses do caos e que a luta pertencia a Magnus. Tendo matado Azavar, Magnus tocou seu martelo de ouro e refletiu: Foram seus deuses que falharam em você. Meu Deus está sempre comigo. Ao mesmo tempo, as tropas de Kislev e Anans romperam e ocuparam o exército do caos em seus respectivos flancos. Apanhada entre três exércitos, a Horda do Caos foi finalmente destruída, salvando o Velho Mundo de ser escravo do caos. Ah, vai atacar mais uma cidade minha da província. Urzeg se movimentando aqui. Tomara que vai brigar com os Entes Fronteiriços. É, ele vai mesmo. Ah, ele não alcançou ainda. Tomara que os Entes Fronteiriços ganhem então. Tá, o Gringor não vai ter alcance pra me atacar agora. E é bom que eu termine de recrutar meu exército. Com a guarnição ali e o recrutamento que eu fiz dos anões, tá tranquilo pra defender. Aurikson e Vasilivik reconheceram Magnus como um instrumento da derrota do caos. Com Erengrad sendo aliviada e Prague nivelado para a reconstrução, o caos foi levado de volta para seus domínios. Como último pedaço de limpeza de Magnus, em Mordheim, antes de libertar Ostland e Ostermark, e limpar as florestas de homens feras do mundo. Ah, como último pedaço da limpeza de Magnus, ele foi até Mordheim e fez a limpeza para Ostland e Ostermark, limpando os homens feras da região. Tá, tem. Após sua derrota, a força dos poderes do caos ruinoso lentamente se esvaiu e retornou à sua força anterior à guerra. Mais um eco do reino do caos sempre permaneceria dentro de Prague, embora fosse nivelado e subsequentemente reconstruído. Os deuses do caos voltaram para suas disputas e
Eternas. Opa. Não vou participar da guerra agora, meu querido. Tô meio ocupado. E o poder do caos indiviso, mais uma vez, submergido sob a intensa antipatia dos próprios poderes ruinantes, um pelo outro. Magnus, que ganhou seu apelido de O Piedoso, retornou ao Império como seu maior salvador e guerreiro desde o próprio Sigmar, e foi rapidamente instalado como novo imperador pelos eleitores. Em grande parte para aclamação popular e porque ele agora comandava a lealdade de um exército muito grande, muito endurecido pela batalha. Aí sim, Reinos Fronteiriços. Ganharam, velho. Aí, mano. Aí, eliminou o ar. Nossa, velho. Estourou, velho. Parabéns. Valmir Gallister ganhou meu respeito. Magnus começou a purgar as terras do Império de mancha do caos e anarquia de bandidos, peles verdes e homens feras que permaneceram por vários anos após o fim da Grande Guerra. A ordem foi finalmente restaurada em todo o Império e em Kislev, embora Finobar tenha resistido à ideia. Teclas ensinou aos humanos do Império os princípios da magia, como entendidos pelos elfos nobres, e os ajudou a fundar as faculdades da magia, com o acordo total do Imperador Magnus, como se tornara claro que, apesar do preconceito imperial contra o uso da magia como contaminado pelo caos, a humanidade e o Império precisariam de seu poder para defender-se com sucesso das futuras depredações do caos. Ah, perdi mais um povoado, vai gerar outro rancor. Proteção de Valaia. Os sacerdotes rúnicos são raros, mas quando visitam a cidadela, conferem a proteção de Valaia sobre o lar e a família. Tá, isso aí vai ajudar a gente. Dubão foi destruído, olho podrão, isso aqui eu já li também. Arquivista. Os guardiões dos arquivos conhecem a localização de qualquer relato, história ou sabedoria contido nos empoeirados arquivos da cidadela. Tá, Belegar. É sério que você não alcança agora? Então vamos pegar as minas de Dracochif primeiro, que tá mais fraca, que acho que essa galera aqui não vai querer fazer nada. Então vamos bater nos pele verdes, que estão mais agressivos do que os insubordinados, que é melhor. O que eu pegaria agora? Acho que agora seria bom focar aqui no militar, né? Deixa eu ver o que eu tenho aqui que melhora os marteladores. Velocidade, manutenção reduzida. Força da arma é interessante, que força da arma é 10% para os marteladores, já ajuda. Se o Gringor não fosse tão forte, eu até atacaria, já com esse exército que eu tenho aqui. Pega aqui mais 3 guerreiros anões, se der. O machado vermelho, coloca uma liderança. Lá se foi todo o meu dinheiro de novo. Esse exército aqui não faço ideia pra onde tá indo, Gorfang. Ele tá achando que tá tudo desprotegido aqui. Talvez só Forte Zumbril esteja. Inclusive vou até tirar essa construção aqui pra colocar uma guarnição pra ele. Pode colocar aqui também. Cara, que as garás. Falei que essa província aqui vai ser minha província econômica, né? Pode tirar isso aqui também, pra gerar mais dinheiro. Já tem guarnição construída, não precisa ficar com esse negócio. Tá, passo o turno de novo. Ah, esqueci de olhar esse negócio aí. Em Ultuan, apesar das tentativas de Tirion para recuperar a Ilha da Praga, os elfos negros eventualmente conseguiram ocupar o altar de Kane. O Imperador Magnus reinou durante 65 anos e muitos consideram seu reinado entre os períodos mais felizes da longa história do Império, desde o governo de Sigmar. Uma paz geral reinou por toda a terra e a reunificação do Império trouxe maior comércio e prosperidade à medida que o comércio fluía como água. Magnus tomou medidas para aumentar as defesas do Império contra os poderes negros do caos e seus servos, removendo a antiga proibição imperial de magia e até mesmo criando os colégios imperiais da magia sob a tutela do Teclas, assistente dos elfos nobres. Uma nova era de vigor intelectual e investigação começou para a humanidade. Magnus também reconheceu a mudança no equilíbrio do poder imperial entre a cidade e o país, concedendo a Nun o status de cidade-estado. Tratado de paz, não, está em guerra com os meus aliados. Enquanto ratificava a reintegração política de Midland e Middenheim sob o Todbringer Grafes de Middenheim. Seus primos distantes, o Midland von Bildhofens, haviam morrido durante a guerra, mas Magnus não desejava reivindicar a província para si, e negou o direito de seu irmão de fazê-lo. Em vez disso, seu voto eleitoral foi suspenso. Magnus também aderiu à reunificação formal de Talabirhain e Talabekland, que
já havia ocorrido para todos os efeitos práticos séculos antes. Magnus de Num morreu durante o sono em 2369 depois de Sigmar. Tratado de paz aceito. Por suas grandes obras, devoção ao Império e dedicação a Sigmar e seu sonho, um conclave dos leitores voltou para dar a Magnus o título póstumo de O Piedoso e declarou que seu aniversário seria um dia de agradecimento em todo o Império. Houve pouca comemoração. No entanto, para os anões, após as marés do caos recuarem, a evidência de sua espoliação foi revelada. A cidade de Praga era agora um lugar de pavor, suas ruínas um monumento aos males contorcidos do caos. Os anões resmungaram em suas barbas que o pior ainda estava por vir e que o caos retornaria. Então isso seria, apesar de ter levado. Hã? Então isso seria, apesar de ter levado muitas gerações de homens. Ficou confuso a parte. Acho que é só isso mesmo. Que o pior ainda estava por vir e que o caos ainda retornaria. Ok, é isso. Desbravador que eu ganhei aqui. Sempre há uma luz no fim do túnel, e aquilo ali não parece ser um vagalume. Passou vários turnos em uma atitude de usar subterrâneo, aumentou a liderança e a chance de interceptar um exército. Tá, preciso achar agora algum agente dos orcs. É sério que vocês não têm nenhum, velho? Ferimento ou execução contra o um personagem pertencente a ter o pele verde. É, velho. Não sei se conta ferimento o negócio de atacar unidades, porque teoricamente fere ele. Vamos ver. É, mas fracassou, então não tem como ver. O Gringor decidiu fazer cerco ali. A gente tá bem machucado, mas acho que a gente tem força suficiente pra bater no Gringor, então vamos lá bater nele. Eu queria muito bater nele com o Belegar, na real. Mas acho que dá pra fazer os dois. Eu bater nele aqui, ele vai recuar e eu aproximo com o Belegar depois. Vamos ver. Ok, vamos ter que esperar nossos aliados chegar aqui, porque só com isso aqui eu não vou conseguir bater nele, né? Então vamos colocar essa galera aqui e acelerar enquanto o exército chega. Uma pena, porque eu adoraria atacar eles ali no choke point, né? Ah, talvez eles até esperem, pelo visto. Vai andando aí, que senão vocês vão chegar tudo cansado. É, na real, eu não vou esperar não, pera aí. Faz a formação aqui. Esse aqui decidiu dar uma volta incrível, né, velho? Pode começar a chover flecha aí, gente. O Gringor vai ser uma ameaça intensa pra gente, com certeza. Temos que ganhar aqui batendo no exército dele. Eu já vou começar mandando a galera aqui pra cima aqui. Armadura pra todo mundo. Vocês vêm pra cá e aqui pra tirar flecha nas costas deles. Vocês aqui. Você pode continuar acertando aí os arqueiros. Flanquei aqui os rapazes. Rápido, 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 rápido. Você pode me ajudar aqui. Flecha aqui nas costas dos ladrões tinhosos, vamos lá. Sim, eles vão correr rapidinho. Esses aqui são os mais perigosos depois do Gringor, que tem dano perfurante. Se eles correrem, né? Tá, correram, correram. Deixa eles continuar atirando mais um pouco aí até eles sumirem com a caveirinha e tal. Então, os arqueiros dele tá quase fugindo. Vamos tentar colocar esses arqueiros aqui também nas costas deles.
Aqui o Gringor, o orc negro maior que existe, com seu machado de duas mãos. Sua sorte que o Beleaguer não tá por aqui, Gringor, mas acho que você não vai conseguir fazer nada contra a gente. Tá quase. Aí, vai incomodar o Gringor aí. Não, dá pra ficar melhor isso aqui. Vem pra cá. Você mira nesses outros arqueiros orcs aqui. Flecha nas costas aqui desses rapazes. Vem todo mundo aqui agora, ó. Armadura pra todo mundo. Correu aqui. O Gringor também vai correr porque o exército dele correu. Vem aqui batendo o Gringor também. Os mineradores têm dano perfurante. Vem aqui também bater nele. É aquela galera ali. Gringor é casca grossa, velho. O cara não quer correr, não. Eles vão apanhando. Literalmente casca grossa, né? Já que a pele é de ferro, pelo que tá aqui, né? Desista, desista, Gringor. Olha o tamanho do Gringor perto da gente, velho. Não é que ele obedeceu? Eu só vou machucar ele, não vou matar, não. Porque eu vou atacar com o Beleaguer. Que eu acho que no. No tanto que ele vai recuar pra fugir dessa batalha aqui. É, não vou alcançar ele, é muito rápido. Não esquece. Eu acho que o tanto que ele vai recuar dá pra atacar com o Beleaguer. Ok, essa galera aqui vai se recuperar rapidinho. Vamos lá executar esses prisioneiros. Ninguém mandou atacar aqui, Gringor. Armadura da Fortuna. Aqueles que vestem a armadura da fortuna parecem estar nas graças de Ranald e são capazes de aparar golpes letais com a sorte. Mestre da Guilda. As guildas são tão influentes quanto os clãs na sociedade dos anões. O mestre da guilda pode controlar ou arruinar o comércio da cidadela, se estiver a fim. Coura é agressor. No fim das contas, a pele dele não era nada de ferro. Derrotou o Gringor pele de ferro. Isso aí. Coloca essa outra runa aqui agora. É, eu alcanço, aparentemente. Isso é bom. Porque eu quero matar o Ibu também, né, velho? Tchau, Gringor. Por agressor aí, beleza. Flâmula Lichetana. O emblema dessa bandeira é antigo e dói aos olhos de quem vê. Ainda que aqueles que caminhem diante dela em batalha estejam protegidos por um escudo arcano. Mestre da guilda de novo. Alvenel aí, eu já li também em outras partes. Coloca aqui. Coloca. Força da arma. Pode ir para o alcance e para aqui coloca investida mortal. Eu poderia recuperar aqui o exército do Beleaguer aqui recrutando, né? É mais rápido. Pelo menos o guerreiro anão que eu perdi. E pega mais dois guerreiros anão para você. Que você está fazendo a defesa de Ekron aí muito bem. Melhor é que o sofrimento de Valaia para a gente botar uma guarnição.
Cara, que Norne. Então vamos colocar aqui a fábrica. Coloca aqui uma guarnição. Essa renda tem que explodir de todo dinheiro. Tá, vamos passar o turno de novo. Aí a gente vai pegar minas do Draco Chifre ali. Ou na verdade, acho que eu vou pegar minas da Pedra Amarga. Eu já destruo aquela facção ali. E eles param de mexer o saco. Agora vamos falar sobre a era da recon. A era dos acertos. É, eu tava buscando a palavra certa aqui. Age of Reckoning. Era dos acertos, né? O reinado de Thorgrim o Rancoroso, que está aí agora na câmera, como vocês estão vendo. Após seu retorno a Karas Akarak das Batalhas de Kislev, o Rei Supremo Auriksson sentiu sua idade e o pesado fardo de seu governo. Talvez acima de tudo ele sentiu o custo da guerra, pois muitas vidas de anões tinham sido perdidas lutando contra as forças do caos, incluindo as de seus próprios filhos. O próprio Rei Supremo não escapou ileso da luta, pois no alto de seu trono de poder, Auriksson avançara profundamente no meio da batalha, derrotando muitos inimigos. Ele agora tinha feridas graves que não mostravam nenhum sinal de cura, embora o estoico Rei Supremo permanecesse intocado, não permitindo a diminuição do vigor que marcara sua longa vida. A decisão de ajudar o Império tinha sido fácil, e mesmo que ele soubesse o custo de antemão, ele ainda teria ido, honrando o juramento de seus antepassados e marchando para os herdeiros de Sigmar. Embora ele retornasse vitorioso, a mente do grande rei Auriksson estava desconfortável. Os outros detentores não responderam ao chamado às armas com tantos guerreiros quanto ele esperava. O Reino Eterno sentiu-se separado por mais do que apenas distância e inimigos. Cada fortaleza estava preocupada com seus próprios problemas, e ele até suspeitava que alguns de seus primos reais haviam caído na doença do ouro. Uma doença que, se não controlada, terminava em isolacionismo e loucura. Morrendo de fome após acumular pilhas de ouro. Além disso, o Rei Supremo sabia que ele estava morrendo lentamente de suas feridas e que ele não tinha mais um herdeiro. No entanto, não seria seu destino sentar-se em um corredor escuro, cuidando de velhos rancores e afiando seu machado em amargura, sem fazer nada pelo Karas Ankor. O grande rei Auriksson pediu um conselho dos reis, algo que não foi feito em mais de 3 séculos. O rei anão de todas as fortalezas, junto com os mais poderosos senhores e realeza de cada clã, fez a perigosa jornada até os corredores do Alto Rei. Ué. Calma. Eita, preu. Deixa eu entender o que aconteceu aqui. Facção encontrada, Barakvar. Confederação, Anões, Barakvar. Rebelião de Barakvar. Alguém não gostou da confederação aí, pelo visto. O Morglum. Na verdade é melhor pegar esse aqui mesmo primeiro. Que aí depois eu só subo ali e já pego a província inteira, não tem que voltar aqui de novo. Guarda dos Portões do Pico, Marteladores. Todas as caracas são defendidas vigorosamente, mas nenhuma tem uma linha de defesa tão determinada quanto esses guardas e seus martelos. Obviamente que esse guarda vai para o exército do Belegar. Vamos colocar aqui. Barbalongas, patrulheiros. Aqui, patrulheiros. Então eu vou tirar aqui um dos guerreiros anões que eu acabei de recrutar. Pega esse cara aqui. Dois marteladores agora, como se um já não fosse destrutivo o suficiente, né? Na verdade eu podia ter pego a cidade com esse cara aqui, que essa guarnição tava fraca, e usado o Belegar pegar o de cima ali. Ah, mas de boa, vai. Pelo menos eu peguei o regimento renomado aí antes de tudo. Eu vou pegar mais guerreiros anões pra ele. Que eu preciso. Eu tenho uma rebelião ali em Penhasco Negro, mas não vai ser o suficiente para derrotar a cidade, né? Mano, pior que. Não sei, acho que não funciona atacar unidades, velho. Sério. Fracasso, de novo. O cara é profissional no fracasso. É realmente incrível. Tem que ser assassinar ou ferimento, não adianta. Eu vou ter que achar uma facção que tenha algum orc aí de agente, porque não tem aqui. Eu sei que o Gringor tem música, ele tá andando por aqui, inclusive.
Talvez até consiga usar um desses caras aqui. Você tem o quê? Assassinar? É. Só que no momento ele não tem alcance de movimento nenhum, então no próximo turno eu uso. Eu tiro um dos agentes aí só pra fazer essa missão e cumprir logo aqui. Tem que pirar também três povoados de pele verde, né? Pra fazer as missões de busca, senão acaba as tribos de pele verde do mapa e eu não consegui fazer a missão. Eu vou jogar depois esse carinha aqui pra esse lado pra pegar a torre da pedra mina. Enquanto a gente pega isso aqui, depois a gente já corre lá pro Penhasco Negro. Sem tempo de deixar o Gringor respirar com outro exército. Eles se reuniram no grande salão e muitos juramentos de lealdade foram repetidos antes que Aurixson anunciasse seu plano de sucessão. Havia uma dúzia de candidatos adequados, grandes reis e senhores de clãs reais que podiam reivindicar e descendência dos próprios deuses ancestrais. Cada um desses guerreiros nobres receberia um ano inteiro para realizar proezas heróicas e realizar atos dignos de um rei supremo, após o que eles se apresentariam para a assembleia completa e uma decisão seria tomada. Esse plano foi prontamente aceito pela Assembleia, que respondeu com muitas vozes fortes que fizeram o grande salão tocar como antigamente. A nomeação de um sucessor como aprovado por um conselho de anciãos era, e ainda é, tradição entre os anões. E seguir as tradições para os anões é extremamente gratificante, e sempre será saudado com entusiasmo rude. Esse empreendimento foi ainda melhor, pois além da tradição antiga, propôs uma disputa de ações. Um protocolo que não era divulgado, como muitas sagas clássicas relataram. Os reis da antiguidade e os grandes feitos que eles fizeram para conquistar o trono. Os grandes feitos que eles fizeram para conquistar o trono. Nisso, o grande rei Aurixson mostrou sua grande sabedoria, pois todos os anões estão ansiosos para provar a superioridade de seu clã e a preeminência de sua fortaleza. Os feitos de um rei supremo, 2304 a 2420 depois de Sigmar. Linhas de defesa? Achei que a gente já era aliado já. Após um ano, o Conselho dos Reis reuniu-se mais uma vez. Enquanto a cerveja corria, o contingente de cada clã aplaudia ruidosamente antes que o Rei Supremo Aurixson levantasse a mão em busca de silêncio. As palavras certas foram ditas e recentemente escritos. Para os três candidatos que não estavam presentes, dois dos quais eram conhecidos por terem sido mortos durante o curso das ações de seu ano, o terceiro desaparecido e supostamente morto. Construtor, construa sobre os ossos e resta seus inimigos derrotados. Sempre presente nas regiões, acompanhando o andamento das construções. Os desaparecidos. Sofrimento de Valaia. A população de um seus povoados está sumindo gradativamente. Há noites em que guetos ou distritos inteiros são abandonados e a única pista deixada para os cidadãos que restam é um símbolo triangular borrado sobre uma parede ou um portão próximo. Ok. Cazador, desculpa aí, mas esses inimigos são meus, né, velho? Com todo respeito à sua pessoa. É, só tem um orc grandão de forte aqui, então eu não vou nem lutar esse aqui, gente. Não compensa. Deixa o caçador matar o último cara aí que sobrou. Ok, comprei os dois rancores aí. Nosso livro tá zerado, hein, ó. Ó que bonitinho aí, ó. Só riscado. Tudo bem que não vai durar um turno isso, né? Mas de vez em quando acontece você riscar o livro inteiro. Melhorar a artilharia seria interessante também, mas por enquanto eu vou pegar aqui e manter a posição. É, eu esqueci de usar meu agente aqui para variar, né? Vamos ver se eu lembro no próximo turno. Pega aqui a runa da negação, que dá resistência de dano. E aqui. Tá, agora você vai pular. Não tem exército nenhum aqui, né? Então pula pra cá. É o Gorfang ali, tá de boa, só o Gorfang não vai fazer nada. É, Mina da Pedra Maior pode tirar essa aqui. A gente tá vindo um exército aqui, que Nobber. Ele pode acabar decidindo vir aqui pro sofrimento de Valaia. Quem eu posso colocar aqui pra dar um susto nele? Confiante, Lépido. Ele não vai alcançar nesse turno, então tá de boa. Bom, guarnição aqui em Ekron, pra gente não perder a cidade. Aqui terminou de melhorar tudo, excelente. Melhora aqui as fábricas de ferramenta. Aumentar mais 100 aí na renda, no caso 200, já que são duas, né?
Já dá uma ajuda. Tá, aparentemente não tem nenhum inimigo aqui além de rebeliões. Então é bem seguro de eu confederar com um cara que é azul. Já que todas as minhas províncias estão protegidas agora. E o exército do caçador aqui seria deveras interessante de ser usado. Embora não goste de usar senhores lendários, né? Então eu talvez troque o senhor. Mas por enquanto eu vou deixar ele aí, vai. Depois que eu confederar pegar Penhasco Negro, aí a gente se torna digno, digamos, de fazer confederação, né? Não pode ser tão fácil assim. Depois que as formalidades foram concluídas, o grande salão voltou a encher com vozes, cantos e comentários grosseiros sobre as falhas de diferentes clãs. Cada pretendente escalou o astrado diante do trono do Alto Rei e virou-se para encarar a multidão reunida. Depois que os ecos e seus seguidores morreram, ele regalou o público com o um relato de seus atos. A maioria deles foi bem recebida, talvez os aplausos mais altos tenham sido para Ungrim Punho de Ferro, que tinha a cabeça do gigante que ele havia matado, que levou uma dúzia de anões, para que todos pudessem se maravilhar com seu tamanho. Um segundo próximo foi Boregar Angrund, líder do clã Angrund, e descendente direto do rei Lum, o último governante de Caraca Oito Picos. Durante vários períodos da história dos anões, o rei supremo havia se sentado no trono dos Oito Picos de Caraque, acessar as tropas, com certeza, e alguns poucos clãs esperavam ver a linhagem restaurada para governar, embora Caraca Oito Picos jazesse agora em ruínas. Mesmo quando o grande rei Auryxson acalmou a multidão para iniciar o pronunciamento, um retardatário marchou para o vasto salão. Não era outro senão o filho da irmã do rei supremo, Thorgrim, que anteriormente fora considerado morto. Ele era bem conhecido em Karazakarai, que tinha sido orientado pelo idoso rei supremo. Agora ele retornou ladeado por uma visão não vista em Karazakarai por milhares de anos, em contingente de anões de Norska. Pois durante a campanha Kislev, depois que o grande rei Auryxson foi ferido, Thorgrim havia restabelecido os antigos laços com aqueles clãs distantes. Por sua vez, cada um dos reis norscos falava de Thorgrim e dos feitos de bravura que ele havia realizado no Norte Gelado. De grandes monstros mortos e batalhas vencidas. Tais atos não eram a extensão das jornadas de Thorgrim. Thorgrim, junto com os outros membros de seu clã, entrou em vários dos detentores perdidos. Gorfag, quase um Gorfang. Nossa, ele tá vivo ainda. Como que ele viveu? Procurando aqueles tesouros que permaneciam escondidos, ou caçando e matando aquelas criaturas que ousavam reivindicar os artefatos reverenciados feitos pelos anões de antigamente. Lâmina dentada. A ponta sinuosa da lâmina dentada garante que nem as armaduras mais poderosas a repelirão com facilidade. Relembrar os juramentos antigos. Nenhum Barbalonga jamais pensaria em quebrar um juramento. Se ele prometeu chegar ele irá. Casador, desculpa aí de novo atrapalhar a sua diversão, meu querido. Aqui sabe como é, né? Minha província, mano. Aí, província garantida, excelente. Coloca aqui agora pulmão de aço. Aqui vamos colocar. Isso dos patrulheiros seria interessante, porque dá a visão do patrulheiro, né? Das regiões adjacentes. Então vamos colocar. Né, da Pedra Amarga. Teoricamente vai dar visão, acho que pro. Pra essa região inteira aqui, né? Mesmo que a gente não tivesse aliados ali. Mas é interessante ter visão. Quem é você? Gorbad, ele fez confederação com a tribo ali de baixo. É bem provável que ele ataque alguma província minha, porque eu não vou alcançar todas para defender, né? Se eu vir até aqui, escondido. Talvez eu pegue ele de surpresa. Eu ia para Penhasco Negro agora, né? Mas já que vocês estão aqui, não tem muito o que fazer. Sofrimento de Valaia, guarnição, com certeza. Eu acho que a ordem pública vai dar uma estabilizada legal agora, a corrupção está descendo bastante.
E não temos tanta penalidade de corrupção agora que isso aqui foi concluído, né? Tava em menos 15, agora tá menos 7. A corrupção ainda tá descendo, então vai dar tudo certo. Talvez até dá pra tirar esse carinha daqui num futuro próximo. Que tá protegendo o cara que tem 13 túneis aí há muito tempo já. Bom, aqui já tem guarnição, então ele vai se matar na guarnição. Tudo certo. É, talvez eu tenha que brigar com os reis da tumba no futuro próximo também, porque eles pegaram Galbaraz. E Galbaraz é um ponto estratégico para os anões. Então eu teria interesse em pegar. Ele retornou várias relíquias perdidas que levavam runas, das quais Krag Ogryn, o mais antigo corcel de runas do Karazankor, só ouvira falar na lenda. Muitos no conselho de anciãos reunidos choraram abertamente enquanto passavam por aquelas peças recuperadas de uma era mais gloriosa, maravilhadas com a obra do cetro dourado de Norgryn, cobiçando os fragmentos retornados do que poderia ser apenas a coroa perdida de Karakdras. Enquanto os reis do clã reunidos e os anciãos reverenciados passavam esses artefatos carinhosamente de um lado para o outro, Thorgrim finalmente falou. Aí, perdeu. Tchau, Gorbad. Aquele abraço. Não foi dessa vez. Sua voz estrondosa ecoou pelos corredores de 8 km de comprimento, e todos ouviram o aço nela. O retorno desses tesouros há muito perdidos, ele disse, não foi suficiente. Suas palavras foram ousadas, pedindo a recuperação dos porões caídos, para os clãs trabalharem juntos como antigamente. Mas apaixonadamente de todos, Thorgrim exigiu uma poderosa vingança. Todos os potenciais sucessores fizeram o mesmo, mas o juramento de Thorgrim foi mais longe, pois ele anunciou que era seu sonho vingar os erros cometidos contra o seu povo, limpando todo o livro do Grande Livro dos Rancores. Não foi muito depois de ser nomeado sucessor que Thorgrim foi coroado Rei Supremo, pois as feridas de Auryxson da Grande Guerra contra o Caos nunca tinham sarado. O velho anão era tão resistente e teimoso, no entanto, que simplesmente se recusou a morrer, segurando a dor até que o próprio herdeiro pudesse ser nomeado e seus projetos de unificar seu povo continuassem vivos. Então passou um grande rei. Thorgrim sabia que ele tinha energizado seus súditos e que ele precisava manter o ritmo. Assim, ele pessoalmente liderou uma campanha para expulsar os orcs e goblins da Passagem do Fogo do Dragão, para que Karazakarak pudesse garantir um comércio estável com o Império. Após uma série de batalhas sangrentas, Thorgrim conduziu sua multidão para o Desfiladeiro do Sul, para o rei Auric Hanulfsson, de Karak-Hyrne. Inclusive, era para ter aceitado a aliança. Circulou suas forças para atacar o Passagem do Fogo do Dragão do Norte. Agora morreu, finalmente. Os dois reis cortaram através das peles verdes lá e se encontraram no meio do Vale Íngreme, onde eles se inclinaram sobre seus machados e conversaram antes de terminar o massacre. Vários ressentimentos foram abatidos naquele dia, o começo do que seria o grande reconhecimento. Noiva anão já li. Legião da Cova destruída, os insubordinados destruído. E assim nossos inimigos vão caindo um a um. Bom, tô indo a Pedra Mina aqui. Eu vou deixar melhorando você, que é uma cidade que é fronteira aí. O Gorfeng aqui, eu duvido que ele vai conseguir fazer uma coisa sozinho. Seria interessante descer aqui com o exército desse cara pra cá. Pra pegar ali a cidade de Groot Mingle. É, Belegar, coloca ataque corpo a corpo pra você agora. A gente vai marchar lá pro Penhasco Negro. Acredito que não tenha nenhum orc aqui na espreita pra pegar Minas de Dracochifre. Se tiver, a gente recupera com outro exército. No momento, Belegar vai ajudar mais em não recuperar o Penhasco Negro. E eu estou esquecendo de novo de usar o meu agente. Aqui, deixa eu tirar ele do exército pra lembrar. Vai lá, assassina esse cara aí, porque você nunca lembra que o cidadão tem que assassinar alguém. O meu herói aqui, cadê ele? Caraca,
Cazador, o que eu posso mandar você fazer? Ah, vai brigar com seu rival lá, o Warfang. Que é o atributo que você ganha. Fala que o rei de Cazador vai ficar muito feliz que você bateu nele. Eu não sei se ganha bônus de eu pegar cara que é azul, igual esses aqui. Talvez ganhe. É porque o bônus só funciona quando a facção pega pela primeira vez. Eu acho que funciona porque, como o evento não funciona para todas as facções dos anões, então eu acho que funciona aqui para cara que é azul também. Cara que é azul, se eu não me engano, tem importância. Cara que é Asgal tem importância. Galbaraz tem importância. Penhasco Negro, Karazakarak, o Monte Gumbade, Zulfubar, cara que Kadri não. O cara que Ungur aqui de cima tem. Pegar as províncias aqui dos anões do sul e do norte também tem mega importância. Que você está restabelecendo os reinos, né? Eu acho legal porque esses eventos aí dá mais vida para a campanha dos anões. Mas tem para várias facções, né? Inclusive, o rapaz adicionou recentemente os eventos para facções de Norska. E ele falou que vai adicionar para praticamente todas as facções, então vai ficar bem legal. A Reconquista de Caraca, 8 picos. 2420 depois de Sigmar para 2498. O domínio de Thorgrim começou onde Auriksson havia parado, lembrando sua raça e seus inimigos de que, embora os anões não tivessem mais o poder que eles tinham, eles ainda eram uma força no mundo. Um por um, fortalezas arruinadas foram reconquistadas. O progresso foi lento, pois os anões lutaram com dificuldades para estabelecer pontos de apoio em meio às ruínas do esplendor de seus ancestrais. Claramente o que eu estou fazendo aqui. O plano mais ambicioso de Thorgrim foi sua tentativa de reunir os clãs para ajudar Belegar Martelo de Ferro, filho do recém-nascido Buregar, na tarefa de retomar Caraca Oito Picos. Desde a sua queda, mais expedições tentaram reassentar os Oito Picos de Karak do que qualquer outro porão, mas tudo acabara em fracasso. Grande esforço foi feito para garantir que as forças do Rei Belegar pudessem voltar à sua antiga fortaleza, pois mesmo em seu estado arruinado, os Picos de Karak, Oito Picos, apresentava uma formidável série de defesas naturais e pontos de estrangulamento mortais. Anões que tentaram reentrar no passado foram emboscados, envenenados e separados antes que pudessem penetrar nas profundezas do porão. Para equipar o exército de Belegar, Torek Sombra Ferrocelha, mestre de runas de Karak Azul, havia forjado novos machados e martelos cobertos de runas, enquanto Thorgrim oferecia armas antigas de seu tesouro para os guerreiros de Belegar. Era um exército como os dias mais antigos, quando os batalhões inteiros iam para a guerra empunhando armas rúnicas e protegidos por armaduras rúnicas. Ajudado por uma multidão de Karak Azul liderada por Torek Ferrocelha, os anões romperam as defesas externas e abriram caminho em Karak Oito Picos. De lá, eles pegaram uma porção da cidade alta e a fortificaram contra o contra-ataque. Eles fizeram isso bem na hora. Logo depois, Goblins da Noite os atacaram em uma maré opressiva, superando os anões em muitos milhares para um. Os anões seguravam os motores, cobrando um preço terrível. Aqueles peles verdes que... Opa! Os anões... Espera aí... Os anões seguravam com motores de guerra e raios crepitantes de bigorna de Torek, cobrando um preço terrível. Tá, só pra... Porque eu acho que acabou minha voz no final. Tá, um rancor aí pra vencer três batalhas. Contra morto-vivo. Ah, mas eu não tô nem perto de morto-vivo. Quer dizer, eu tô, mas... Não que eu quisesse atacar eles agora, né? Aqui aparentemente não tem traição, então vamos descer mais aqui. Porque ele tá tentando montar um exército ali. Não vai dar muito certo, mas. Tá, assassina. Muito bem, sucesso crítico. Cumprimos. Desloque um personagem para a seguinte província, Desolação de Nagash. O campeão de Belegar retornou com muitas informações. Um arquichefe de guerra raptou os Dawi que encontrou aprisionados nas profundezas do Penhasco Negro, esquecidos por Gorfang e Tripa Podre. O chefe de guerra sequestrou os anões e os obrigou a cavar novas passagens no subterrâneo, sem que ninguém soubesse, exceto sua própria ralé de orcs. Belegar está indignado. Ele logo percebe que o povo capturado se trata de Dawi e gente de Karak Azul, sequestrada em uma invasão de anos atrás. Isso é algo vil e que exige vingança, porém o Martelo de Ferro sabe que isso não é algo que ele pode fazer sozinho. O rei caçador de Karak Azul ainda está chocado com este fato e deve ser informado sem demora. A tradição dos anões dita que notícias de tal importância devem ser entregues como uma garantia, um pacto entre reis para que nenhum Dawi duvide dela. Belegar não hesita e envia o próprio escudo como garantia. Tá, vamos mandar aqui esse guerreiro anão mesmo. Não tem problema não. Ou não, né? Põe aqui investida. E tem mais um ponto, investido de novo. Vamos pular pra cá. Lembrando que ainda estamos com aquele evento de invasão, pra quem tá assistindo as lives, temos uma invasões dos anões do caos aí.
que vão acontecer em três estágios. O primeiro sendo o mais fraquinho deles, o último sinistramente forte. Então temos que estar bem preparados para lutar com nossos irmãos, entre aspas, nessa situação, né? Inclusive está bem perto da primeira onda de invasão. Estou até meio preocupado já, como é que vai ser. Ah, eu sei que vai ser legal. Coloca esses patrulheiros aqui para esse cara aqui. Porque eles atacam de mais de perto, então não faria muito sentido colocar com os patrulheiros que estão no exército do Belegar. Poderia gastar aqui, pegar mais guarnição. Acho que não é necessário no momento, então acho que eu vou só guardar o dinheiro. O Gringor perdeu o Penhasco Negro para a rebelião, é isso mesmo que eu vi ali. Com uma guarnição forte daquela e a rebelião mega fraca, impossível. Mais resolução automática, né, gente? Aqueles pé-verdes que empurraram avante foram encontrados por uma parede de aço que nenhum inimigo poderia passar. As mansões arruinadas de seus antepassados, os anões se mantinham firmes e o Vale da Sombra íngreme dos Oito Picos ecoava mais uma vez ao som do abate e dos cantos de guerra. Skarsgård, o líder dos Goblins da Noite e o auto-titulado Senhor da Guerra de Oito Picos, cancelou os ataques ineficazes depois de alguns dias. Será que ele vai pra cima de mim? É, não é possível, né, Gringor? Não é possível, mano. É muita audácia, velho. O Gringor aparentemente não aprendeu nada desde o nosso último encontro, né? Vamos ter que lembrar ele mais uma vez o que acontece quando você encontra anões enfurecidos no campo de batalha. Vou até colocar vocês aqui na frente, na real. Seria interessante, que tira o bloqueio de projéteis. Aí o nosso regimento é armado aí, pra quem quer ver. Eita, o que eu fiz? Aí. Os patrulheiros aí. Nossos machadinhos. Eu vou tentar usar esse negócio aqui, mas primeiro eu quero pegar alcance, senão vai valer a pena. Tá, deixa eu mandar a galera atacar aqui. Então vocês vêm pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Mais uma jogada de machados. Agora mata os caramuços, sai fora. Runa aqui, armadura pra todo mundo. Vou ter que começar a brigar pra eles alcançar, senão eles vão ficar fugindo. Vocês vêm pra cá e pegam eles por trás aqui. Depois que juntar os dois grupos aqui. Tá, encostou o charge, volta. Volta a brigar de longe. Ainda tem um grupo que tá insistindo aqui em atacar a gente. Pega, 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 pega. É, o Gringor tá arrebentando meu Senhor das Runas aqui, deixa eu tirar ele de perto. O bicho é brabo. Vamos brigar com os rapazes aqui enquanto a gente bate no Gringor ali. Machadada nas costas. Corre não. Corre não. Tá, vem aqui pra linha de frente aqui do outro lado agora.
Vocês flanqueiam esses orcs aqui. Armadura pra todo mundo aqui. Que tá brigando. E vamos jogar aqui uma runa de dano nos rapazes de lança. Ele tá tentando chegar perto do gringo aqui. Oh, o gringo tá tentando chegar perto dele, na real. Sai de perto aí. Machadada nas costas deles aqui agora. Isso, corre pra cima dos meus arqueiros. Só falta você correr, Gringor. Seu exército inteiro já tá desistindo. Então vocês já se machucaram muito aí, sai fora. Deixa um grupo com mais vida brigar com o Gringor. Usa isso aqui no gringo e atira nele. Ele tem dano perfurante, vai dar um dano do caramba nele. Tá, deu bastante dano. Para a munição que eles tinham. Tá, volta aqui, essa galera aí já era. Vem pegar esses orcs aqui. Volta aqui vocês também. Correu. Ei, Gringor, qual é? Vamos desistir? Esse bicho é rápido, hein? Eita caraca, um golpe dele tirou tudo isso. Ah, tem que correr pra cima das minhas unidades aqui, senão ele não vai cansar nunca, né? Vou isso aqui no Gringor, deixa a infantaria bater primeiro. Vamos ver como é que você lida com tudo isso de Dao aí furioso em cima de você. Bora, Gringor, vamos desistir. Tá sozinho, mano. O bom é que ele tá batendo só do outro lado, senão eu já tinha matado meu general já. Ih, esquece que eu falei, ele virou. Não quer aceitar a derrota, mas perdeu a capital pra uma rebelião, né, Gringor? Mano, eu vi a guarnição dele lá, tava cheio de orc negro, velho. Não é possível que eles perderam. Tem que até checar de novo, não tenho certeza se eles perderam. Tá voltando gente pra brigar ainda? Caramba, os caras é corajoso mesmo, hein? Correu, Gringor. Acelera aí, vamos ver se a gente consegue. Eita, vamos ver se a gente consegue pegar alguém. Vai dar. Dá pra eu alcançar, tirar mais vida do gringo aqui, porque os patrulheiros são rápidos. Tem um abaixo da velocidade dele, na real. Pena que isso aqui não tira velocidade, né? E que acabou uma munição. É, não vai alcançar. Ok, vamos executar aqui. Não deu certo, Gringor. De novo. Não aprende. Parece que agora bater no Gringor junto com aquela guarnição não vai dar muito certo também. Eu achei que ele ia atacar a minha guarnição aqui. Obtive elmo da discórdia do Gringor. Esse elmo da discórdia surrado é um elmo de bronze coberto de símbolos ressequidos que distraem e perturbam qualquer agressor.
Agora tem dois elmos, né? Porque um tá com o fantasma lá do exército do Belegar. E agora tem o outro aqui. De novo declarar guerra. Tá difícil. Então, Skarsgård que cancelou os ataques ineficazes depois de alguns dias. As perdas para os Peles Verdes eram de dezenas de milhares. Mas Skarsgård sabia que poderia se dar ao luxo de receber tais baixas diariamente se necessário. Aquele assalto era meramente uma investigação, e ele agora adivinhava o que os anões estavam aprontando. Então, o astuto líder dos Goblins da Noite começou a tramar um ataque mais desonesto. Perto nas sombras, os espiões Skaven de olhos vermelhos viam tudo, relatando notícias da volta de Quick e Cabeçador. O mais ínfimo dos senhores de guerra do clã Morse. Ok. Império em chamas. Os homens de Sigmar mais uma vez vieram nos suplicar. Eles testemunharam a devastação das nossas armas de chamas e agora imploram que compartilhemos o segredo dessa tecnologia, como um dia fizemos com a Pólvora Negra. Com certeza, fogo neles. Coloca aqui. Não, coloca abafamento. Mano, eles perderam mesmo pra rebelião, velho. Como que pode, velho? A guarnição tipo de orc negro e o escambau perdeu pra tipo. Isso? Nem fé, na resolução automática é um lixo, realmente. Tem como, velho. No final facilitou bastante meu trabalho, então obrigado, eu acho. The throne is mustard. Eles têm 8 na guarnição. 4 rapazes, 4 goblins. Meu exército está um pouco machucado. Acho que seria meio arriscado ir para cima agora. Vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui. Vou acampar. Aí eu vou recrutar aqui. Pegar 3 desses aqui, que são mais rápidos. Agora a gente pega um desse aqui também. Quero ver os bônus que eu vou ganhar por pegar penhasco negro, hein? Espero que seja bom. Mas deve ser, porque todos aqui são bons, né? Tipo, são um pouquinho, né? O cara deu uma nerfada nos bônus, pelo que eu tava lendo, porque era um absurdo quando eu baixei o mod. Até tava pensando se eu ia usar mesmo, mas ele deu uma nerfada, porque antes era um absurdo os bônus. Ainda bem. Depois de muitas batalhas, Quick dominou a maioria das profundezas de Caracoito Picos. Ali no ventre da fortaleza, os Skaven haviam ruído no seu próprio emaranhado maciço. No comando de Quick, a tropa de choque de praga tempestuosa em massa, mil garras de tropas aguardando a ordem para liderar o ataque. Logo, eles iriam varrer os Goblins da Noite e as coisas odiadas da Barba em uma única onda. E assim foi em Caracoito Picos por décadas. Belegar e seus anões resistem a conspirações, alianças, emboscadas, super-armas e armadilhas mortais incontáveis. Entendeu? Três vezes eles foram resgatados por força de socorro que romperam o cordão do inimigo para trazer reforços muito necessários. O último exército liderado pelo próprio Thorgrim. Belegar jurou um poderoso juramento para retomar os 8 picos de Karak, e com centímetro de por centímetro os anões expandiriam sua posição. Com cada pequeno ganho, os engenheiros se reforçam antes que o inevitável contra-ataque chegue. Então a batalha continua em estado de sítio permanente. Isso aqui eu meio que já tinha lido no começo da campanha, né? Pra quem tava lembrando. Ué, eu acho que ele já leu isso. Mas esse aqui é o último capítulo da história do capítulo dos anões, né? Aquele ali que a gente leu foi a história de Caracoito Picos, né? Mas como eu tô lendo a história dos anões, eu tenho que repetir essa parte para contextualizar na linha cronológica deles, né? Espero que vocês entendam. Então isso foi a história inteira dos anões. Cobrimos aqui a história inteira deles. Agora só falta ali a parte aqui de biologia, estágios da vida, religião, exército e afins. Eu vou deixar para ler isso na próxima parte, que o vídeo já tá meio grande. Então, na próxima parte lemos essas partes. Lembrando que eu ainda pretendo fazer o vídeo das facções separado, só contando a história delas. Porque tô meio que em reta final de faculdade, tá meio complicado de parar pra ler a história de um monte de facção num dia só, né? Mas tô tentando terminar de ler a dos Homens Lagartos pra já começar a fazer. Que pelo que eu vi, eles são a facção mais antiga que tem, né? Então é legal começar pela mais antiga. Pra ficar mais ou menos uma ordem cronológica aí. Eu jurava que eles iam pegar o povoado de Kraditomi ali, mas não pegaram não.
Bordelô foi destruída. Barakvar tá com a mão na mão dos anões de Barakvar, hein? Seria interessante fazer uma confederação com Barakvar só para eu ganhar o bônus. Ih, rapaz, bugou aqui, hein? Ah. Armas fabricadas por mestres. A confecção de armas dos anões é a mais graciosa do mundo. Um presente das guildas para seus irmãos de clã. Aumenta a força de arma aí da galera. É, vou fazer mais um turno ainda antes de eu encerrar essa parte. Eu sei que o vídeo já tá meio grande, mas só quero pegar a Penhasco Negro aqui antes. E aparentemente não tem muralha, porque eles não construíram, então vou só pegar a cidade mesmo. Inimigo morto em batalha. Tá, peguei os ferronetes Norgringlings. Ferronetes. Os anões do clã Norgringling estão decididos a exterminar seus inimigos com uma rajada de vapor fervente e purificador. Quebra-ferros Norgringlings. É, embora oriundo do clã Norgringling, a fidelidade desse quebra-ferro é para com a glória de todos os anões. Engenheiro de combate. Os anões se destacam a escavar não os túneis primitivos dos Skavens e Goblins, mas sim passagens subterrâneas primorosas. Também usam tais habilidades ao sitiar o inimigo. Alvenel já li. Talvez apareça no próximo turno o evento. Ou não tem mesmo e não tá contando, sei lá. É que eu lembre que o Penhasco Negro tem uma importância. Eu queria. Eu esqueci como é que é o nome do Penhasco Negro aqui dos anões. Tem que dar uma checada. Tá, eu vim aqui olhar o nome aqui na página só para relembrar que o nome da cidade antes de ser tomada por orcs era Karak Dras ou Blackhold. Então, vou colocar aqui o nome que estava antes, né? Porque estamos jogando com os anões, afinal. Nada mais justo. É, esses quebra-ferros aqui seria muito interessante colocar no exército do Belegar. Ou os marteladores só acho que já tá bom. Porque eu acho que vai ficar muito roubado deixar os marteladores e os quebra-ferros. Poderia colocar um exército desse carinha aqui. Assim ele conseguiria atacar de boa o exército do Gringor. Também, né? Barakvar, eu vou pegar a cidade de vocês, vai. Tá, peraí. Alto, baixo, razoável. Aí. Confederação, clã de Barakvar, excelente. É, eu só quero ficar com os minadores de explosivo e as balistas. O resto pode guardar aí. Vamos ver se eu vou ganhar agora o evento aí, né? Já temos uma esfera ali em cima também para nos encher a paciência. É, esse aqui pode tirar, porque eu já tenho ouro aqui, não precisa mais de fábrica de ferramenta ali junto. Torre da Pedra Mina, pode botar uma guarnição aqui. Aqui pode melhorar. E acho que é isso. Vou só passar o turno aqui mais uma vez. Eu já podia ter até atacado com o outro carinha ali, a cidade do Gringor, que ele tá, né? Sem problema, eu faço isso na próxima parte. Na verdade eu vou ter que pilhar ela para cumprir a missão, então vou pilhar mais dois povoados de pele verdes para eu conseguir cumprir a busca, senão não vai dar certo. Me sugeriram nos comentários de uma das partes, acho que foi a parte 4, para eu atacar os piratas de Sartosa, e eu pretendo mesmo fazer isso, para ajudar os entrefronteiriços. Eu só queria vir pegar a Carioca-Oito-Bicos primeiro e fortificar aqui a região dos anões, porque, como eu disse para vocês, vamos sofrer a invasão aí dos anões do caos, né? E temos que ter umas posições defensivas fortes para se preparar para essa invasão, porque senão eu não vou conseguir segurar e eles vão sair atropelando todo mundo. Tá, perdi acordo comercial com o Queensland graças aos malditos von Karstein. Numas se expandindo ali pra Karakasgal, talvez a gente tenha que brigar com Numas então. Se começar a pegar a cidade dos anões, a gente vai brigar, velho.
Ok, demolição concluída. Aparentemente eu não ganhei nada, então não sei. Até onde eu sei, era para ter aparecido o um evento por eu ter pegado o Penhasco Negro e Barakvar. Mas não sei o que aconteceu. Sinceramente. Enfim, é bom que eu já reporto pro cara lá. Mas enfim, eu vou até aproveitar depois tirar um print aqui pra ele pra mandar. Bom, gente, se você gostou dessa parte, deixe seu like aí embaixo, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito, dê um follow lá na DLive, o link tá aí na descrição, dê uma olhada nos links da descrição, pode ter uma coisa que te interesse. Então, se você... vejo você na próxima parte da campanha do Belegar e falou!